Amigos do portal JC 24 horas, estamos com Ossivan Fernandes, organizador da Copa Flor do Sertão. Chegando aí na final da terceira edição, homenageando aí o comunicador esportivo Agostinho Cavalcante. E a final vai ser nesse próximo sábado, amanhã, a partir das 16 horas, lá no campo da Malhada Vermelha, onde o monstro da Malhada Vermelha, Juventude da Lagoa Dantas, vai para campo e a expectativa é muito boa. E o Ossivan fala com a gente a expectativa para mais uma grande final da Copa Flor do Sertão. Boa noite. Boa noite, Carlos Renato, amigo telespectador do JC. Passando aqui para agradecer, né, toda a galera que fez parte dessa nossa Copa Flor do Sertão e dizer que está chegando ao final. E a gente fica muito grato pelo que aconteceu durante a competição. Infelizmente aconteceu um incidente, né, digamos que do futebol, né, quem joga, né, o rapaz chegou a ter uma fratura, mas graças a Deus está se recuperando bem, então a gente está aqui para agradecer a Deus em primeiro lugar. E segundo, os times participantes, né, a torcida, né, os colaboradores, aqueles que fazem a Copa Flor do Sertão. Então é o momento da gente agradecer e amanhã a gente fazer uma grande festa. Com a parada da competição por motivo da pandemia da Covid-19, atrapalhou os planos da organização, como também dos clubes, para chegar nessa grande final? A gente teve um pouco de receio em relação a isso, porque, digamos que seja uma doença bastante complicada e que não tem cura. Então, a gente tem que ter bastante cuidado em relação a isso. Mas, graças a Deus, tudo teve um contorno de muita satisfação para a gente chega a uma final com duas grandes equipes. Vamos falar da grande final agora. Tudo pronto para a grande decisão, para Monster e Juventude? Sim, tudo pronto. Amanhã, a partir das 16 horas, a gente convida você, torcedor, lá, leve seu álcool, leve sua máscara, né? Mantenha o distanciamento, mas vá lá para prestigiar essa grande final entre duas grandes equipes que fizeram um belíssimo campeonato. A competição de um grande nível, né? Sabemos aí que até a briga pela artilharia está acirradíssima, né? Sim, é uma briga bastante acirrada aí, onde a gente tem o Dandan com 3 gols, o Dandan do Napoli com 3 gols, o Tairan do Flamenguinho com 3 gols. Cariolano do Bahia com 3 gols e João Bala do Cruzeiro também com 3 gols. Alguns artilheiros, desses artilheiros, estão na final? Infelizmente não. Nenhum dos artilheiros na final, então tem uma grande chance aí do Tio Rando, Juventude, que tem 2 gols, né, que vai jogar a final e pode chegar também à artilharia, né, mas a briga bastante acirrada. Você passou a avaliação de toda a competição, desde o início até a parada e agora até a final? Mas a avaliação, graças a Deus, positiva, né? Tirando esse incidente, no mais, disciplina, bastante disciplina. O pessoal realmente focado em jogar futebol, então isso nos deixa bastante feliz. Terminar o jogo, a pessoa vir você dizer, o trabalho está sendo bem feito, então a gente só tem a agradecer. Vamos falar agora da premiação. É o campeão, vice-campeão, artilheiro, goleiro. Como é que está todo esse protocolo, que sabemos que é muito complicado, dentro da pandemia dessa, até chegar a dividir essa fatia para arrecadar, não é brincadeira, né? Não é brincadeira, né? A gente tem aí de campeão 2000, vice-campeão 1000, aí a gente tem goleiro, artilheiro, a gente fez a seleção do campeonato, a gente fez o craque do campeonato, então toda essa galera a gente pretende dar uma gratificação. Homenageado, craque do campeonato, fale aí as premiações que vão ser distribuídas. Sim, as homenagens serão, a Copa Flor do Sertão é homenagem ao Agostinho Cavalcante, né, o radialista. Mas dentro dela tem o craque do campeonato, que é o troféu Menson, um esportista que brincou a nossa Copa Flor do Sertão e teve um falecimento precoce durante a competição do ano passado. Então a gente, um jeito de homenagear ele, que era um menino bom, né, trazendo a lembrança aquele que, o que ele fazia dentro de campo, né, gostava de jogar bola, era um craque, né, era um craque. Então o craque do campeonato, homenagem ao nosso amigo Menson. Então, a final nesse sábado, a partir das 16 horas, né? No campo da Malhada Vermelha. Nesse sábado, a partir das 16 horas, no campo da Malhada Vermelha, até as 16h30 a bola está rolando. Seus agradecimentos a todos os clubes, em primeiro lugar também, quantos clubes participaram, agradecer os clubes, também os atletas e o torcedor, que ali sempre marcou presença maciça durante a competição. Sim, a gente agradeceu o torcedor, que foi em massa nessa competição, agradecer as equipes. As equipes fizeram investimento, veio jogadores de fora, veio jogadores do nível piauiense, né? Porque o Joel foi jogar nossa competição, o Jader jogou nossa competição, né? Jogadores de Pago Sul, jogadores de Flores, em toda a região de Floriano, aqueles jogadores bem badalados na cidade, fizeram questão de ir lá
jogar nossa competição e nos parabenizar pelo que está tá acontecendo apenas no período de 3 anos de Copa do Sertão. Então, boa sorte para você, que é organizador da competição, boa sorte para o Monster, boa sorte também para a juventude e também para todo torcedor que com certeza vai fazer festa amanhã a partir das 16 horas no campo da Amarela Vermelha. Se Deus quiser, a gente está lá preparado, eu, Edson, o Vinícius, a gente está lá preparando uma grande festa também, para que seja, para que o campeão sinta-se à vontade, para que ninguém tenha do que reclamar. Então, desde já a gente faz os agradecimentos, né, sempre agradecer a minha esposa, o Ivan Fernandes, que está sempre do meu lado me acompanhando, e a minha família, né, que é a base de tudo. Tá, boa sorte, irmão. Valeu, obrigado. Aí, Carlos Irão, para o portal JC 24 Horas, com você.